Pra você ficar me olhando. Beleza, beleza, tamo de volta com o nosso programa Funk Mania. Beleza, galera, show de bola. Mais atrações aqui no nosso programa, várias atrações ainda presentes. Vamos chamar agora aqui no nosso programa, no nosso segundo bloco, o MC Dorra. Isso mesmo, chega aí, parceiro. Manda ver, MC. Uma satisfação, tamo junto. MC Dorna, Funk Mania, valeu TV Local, pode soltar, DJ. Música de trabalho. Hoje o bonde tá facinho, vai fazer o que tu quiser. Você vai querer de quatro, de ladinho ou em pé. Senta novinha pra quem tu quiser, senta novinha pra quem tu quiser. Senta novinha, senta novinha, senta novinha pra quem tu quiser. Senta novinha pra quem tu quiser. Hoje o bonde tá facinho, vai fazer o que tu quiser. Você vai querer de quatro, de ladinho ou em pé. Senta novinha pra quem tu quiser, senta novinha pra quem tu quiser. Uma satisfação, MC Dorra, funk mania, né? E aí, Paulo, pode vir, vem que vem. Beleza. Nosso programa dando oportunidade. Fica aqui, MC, fica aqui. Olha pra lá que você tá sendo filmado. Vamos cantar mais uma, MC? Vamos cantar mais uma? Deixa eu te falar uma coisa. Nosso programa é um programa de dar oportunidade. É um programa que está aqui para mostrar talentos. E aqui nós somos humildes. Onde tem humildade, Deus abençoe. Você está de parabéns. Manda ver, canta mais uma. Vamos que vamos. Essa também está estourando aí nas comunidades, em vários lugares. Pode soltar, DJ. Tipo magnata, cheguei de patrão, de Camaro com o som bolado. Capetiva ficou na garagem, Corolla, o Q7 nem tá emplacado. No pescoço um batidão de ouro, no meu bolso só pacão de 100. Abro o uísque, estouro o champanhe, convoca as novinhas que eu sei que elas vêm. Mas tem que ser tipo paniquete, tipo modelo capa da Playboy. Porque nós banca tudo, mas quem seleciona é nós. Oi, oi, nós ostenta, porque nós pode. Esbanje não faz falta, porque a nossa firma é forte. Oi, nós ostenta, porque nós pode. Esbanje não faz falta, porque a nossa firma é forte. Valeu, Funk Mania, tamo junto. Muito bem, deixa seu telefone de contato aí pra galera que tá curtindo o nosso programa. 9392-3415, MC Dorra. Beleza, MC, brigadaço pela sua presença. Tamo junto e misturado aqui no programa Funk Mania. Beleza, beleza, beleza. Bom, gente, deixa eu só falar uma coisa aqui rapidinho. Os nossos dançarinos vão ter que sair de cena, vão tomar uma aguinha, porque já já eles estarão aqui também apresentando o MC Ney e os Levadinho. Valeu, galera. Vai ficar só você, meu bem. Você vai ficar, mostra esse talento. DJ Sapão, solta um negócio bacana pra essa mulher mostrar o seu potencial. Solta aí, DJ, solta aí, é rapidinho, rapidinho. Olha só que coisa linda. Que beleza, que beleza. DJ Lobão, você aguenta tudo isso? Tudo isso e muito mais, tudo isso e muito mais. Junto e misturado no Funk Mania. Já já MC PK aqui no nosso programa Funk Mania, galera. Funk Mania. Fica aí, meu bem, que você vai dançar agora com MC PK. Manda um alô pra sua galera aí que curte o seu trabalho. Beleza, beleza. É a Jaqueline do Funk Mania. Beleza, vamos chamar agora mais uma atração aqui no nosso programa MC PK, pra você aí do Funk Mania. Chega aí, meu parceiro MC PK e o seu dançarino Luve. Vamos estourar a boca do balão hoje, PK. É nós aqui no Funk Mania. Beleza, show de bola. Solta o som, DJ. Valeu. Vem que vem, Funk Mania, TV Local. É nesse ritmo aqui, ó. Não tô mais aguentando a vida de ficar preso em casa. Tipo assim, ó. Vou arrumar o caô com ele e meter o pé pra noitada. Mas eu sei que no outro dia as malas estão arrumadas. Meu
Deus, que vida boa. Vem que vem, ah, agora minha vida é dentro da balada. Saio na sexta-feira e chego segunda em casa. Agora minha vida é dentro da balada. Saio na sexta-feira e chego segunda em casa. Não tenho mais ninguém pra dar satisfação de nada. DJ Sapão, para tudo. E DJ Sapão, aquele ritmo, né? Não tô mais aguentando a vida de ficar preso em casa. Sabe o que é que eu vou fazer? Vou arrumar o caô com ele e meter o pé pra noitada. Mas eu sei que no outro dia as malas estão arrumadas. Tô no funk mania. Agora minha vida, se liga só. Agora minha vida é dentro da balada. Saio na sexta-feira e chego segunda em casa. Agora minha vida é dentro da balada. Saio na sexta-feira e chego segunda em casa. Não tenho mais ninguém pra dar satisfação de nada. E aí, DJ Sapão, vamos dar uma paradinha. Mano, Paulo, TV Local, tamo junto. Show de bola, PK, show de bola. E a gente sabe do trabalho, daquilo que você já vem fazendo aí. A gente sabe que a luta é muito grande, mas esse programa está sempre aberto para esse tipo de trabalho, trabalho sério, trabalho digno, trabalho honesto como o seu e de muitos mais. Show de bola, show de bola. É o programa Funk Mania aqui na TV Local. DJ Lobão também aqui presente, PK. DJ Lobão, ah lá, diretamente lá da comunidade, da Cidade Alta. É o cara, DJ Lobão e o DJ Sapão. Sapão, nós vamos fazer um programa lá, hein? Tô querendo fazer uma cobertura lá. É show de bola, show de bola. Agora vamos que vamos aqui no agito. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar mais uma aí. Vamos dar mais essa moral. Aqui é o nosso programa Funk Mania. MC PK pra você aqui no Funk Mania, galera. Vem que vem, DJ Sapão. Essa aqui é nove. Lançamento, TV Local. Funk Mania programa. Aquele ritmo. Na balada com os amigos, eu quero é curtir. Na pista ou no camarote, pras gostosas eu peço assim: dá o cu pra mim, dá o cu pra mim. De bico seco eu não fico, eu peço para o garçom: traz o whisky, Big Apple, Red Bull e o Chondon. E pras gostosas presentes, que quer se divertir, que gosta de chapar, o PK manda assim: dá o cu pra mim, dá o cu pra mim, dá o cu pra mim, dá o cu pra mim. Mano Luve, TV Local, tamo junto. Programa Funk Mania, DJ Sapão, DJ Lobão, representando aqui MC PK, e vamos que vamos no ritmo. Balada com os amigos, eu quero é curtir. Na pista ou no camarote, pras gostosas eu peço assim: dá o cu pra mim, dá o cu pra mim. De bico seco eu não fico, eu peço para o garçom: traz o whisky, Big Apple, Red Bull e o Chondon. E pras gostosas presentes, que quer se divertir, que gosta de chapar, o PK manda assim: dá o cu pra mim, dá o cu pra mim, dá o cu pra mim, dá o cu pra mim. Tá tranquilo, DJ? Mano Paulo, essa é a música nova, né, PK? Dá o... Olha o nome dessa música, dá o cu pra mim.
O DJ já tá pensando besteira lá. Essa galera é terrível, né? Até o Alex da TV Local tá falando assim, ó, quem tá dando isso aí? Onde que tá dando? Agora você vê, é álcool, bebida. Galera. Isso aí, galera. Beleza. Show de bola, PK. Show de bola. Volte outras vezes. Contato, PK. Deixa seu contato aí, que vai passar embaixo aí na telinha. O ID é o seguinte, é 981*14401. Ou 77184324. Falar com nosso empresário aqui, amigão aqui, Paulo Costa. Beleza, beleza. Show de bola. Parabéns, PK, pela música. Muito sucesso pra você na sua carreira. Você é um menino que vale ouro. Aqui junto e misturado no programa Funk. Mania, tamo junto. Beleza, beleza. Já já aqui também no nosso palco, MC Ney. Não é isso? MC Ney e os Levadinhos. Os Levadinhos estavam aqui agora há pouco. Foram beber uma água, se compor, se recompor, na verdade, para já já estar aqui no nosso palco aqui da TV Local, programa Funk Mania. Já já aqui, ele solta o som, DJ. Vamos dar uma sacudida? Vamos dar uma sacudida aí no programa Funk Mania. E os garotos já estão chegando para dar aquela sacudida aqui no programa Funk Mania, galera. Diretamente da sua, minha, nossa TV Local, aqui de Santa Cruz. É isso aí, galera. Show de bola, show de bola. Vamos que vamos, deixa a mulher rebolar. Beleza, beleza. É o DJ Lobão e o DJ Sapão no comando, galera. No comando. Aqui diretamente da sua TV Local, programa Funk Mania, galera. Beleza, beleza. Vamos chamar os garotos aí. Vamos. Vai beber uma água, meu bem. Vai beber uma água. Olha como é que tá essa criatura, toda molhadinha. Isso já tá madura, né? Tá no ponto. Beleza. Vamos chamar aí os nossos... nossas atrações. Tem muita gente ainda. Fica ligado, tem muita gente. Chega aí, garotada. Os meninos dançam muito. Tudo menino bonito. Olha aí. Olha só que beleza. Olha o visual aí pra galera, pra meninada. As meninas que curte, segura essa onda agora aí. Solta o som, DJ. Musiquinha dos Levadinhos aqui na TV Local, o Funk Mania, para mulher que gosta de curtir, tá ligado? Vamos dançar, mulherada! Esse é o ritmo, Fernandinho, Rafinha, MC Ney. Então agacha, agacha, então agacha, agacha. Vem, mulher! Olha só, olha só, olha só, olha só. Fala que é bala, que é bala, que é bala. Vai, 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 vai. Pula em cima dele, pula em cima dele, pula em cima dele, pula em cima dele. Vem brincando, pula, pula do Levadinho. Pula em cima dele. Olha só, os moleques vão na palhinha aqui na frente. Só pra vocês que estão assistindo a TV Local e o Funk Mania. Desse jeito, mulher. Vai. E quebra o moleque, o moleque brabo. Oi, vem que quebra, é DJ Lobão. Tamo junto, moleque. Então agacha, agacha, então agacha, agacha. Vamos descer, vai. Desce, agacha, desce, agacha, desce, agacha, desce, agacha, desce, agacha, desce, agacha. Fala que é bala, que é bala, que é bala. Vai, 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 vai. Então desce, desce. Vai, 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 vai. Mulher, pra você ficar, ó, fica gravadíssimo pra ela. Pula em cima dele, pula em cima dele, em cima dele. Compressão na TV Local, pula, desse pula, jeito. Pula em cima dele, pula em cima dele, pula em cima dele. Ê, Paulo, segura, DJ. Ê, Paulo. Beleza, beleza. É os Levadinhos aqui arrepiando o nosso programa, não é isso? A meninada aqui mandando ver ao vivo aqui a cores na TV Local, no nosso programa Funk Mania. E o contato? Como é que faz para contratar esse trabalho com esses meninos tão bacanas? Primeiro eu quero saber o nome de cada um de vocês. Eu e a galera que tá curtindo, né? Seu nome?
Meu nome é MC Neyder Levadinho. Eu, nome mesmo, não posso... É muito feio, mas vou falar aqui pra rapaziada. Meu nome mesmo é Rocha, eu, vocalista aí do Levadinho aí. E tamo que indo, né? Beleza, Rocha, não é isso? Isso. Beleza, nome bonito, é. Rocha. Vai arrochando mesmo, chega aí dançarino. Esse menino aqui também, que tá dando a moral aqui, dançaram aqui agora há pouco nosso programa. Vão finalizar o nosso programa já já. Seu nome? Fernando de Levadinho. Fernando, fala comigo. Rafinha. É o Rafinha, esses são os meninos do MC Ney. Ney, beleza, show de bola. Vamos deixar o contato aí pra galera? Vamos sim, 021-7703-7497 ou 021-9485-2429. Show de bola, vamos fazer mais um imprevisto aqui rapidinho pra eles, que os garotos estão arrebentando a boca do balão, vamos que vamos. Vamos sim, olha só, essa musiquinha vai ser lançada aqui no Funk Mania, na TV local, lançamento do Levadinho e MC Ney. Vamos que vamos, DJ Lobão. Só no suave pra mulherada, tá ligado? Que gosta de curtir. Tá muito devagar. Vamos quebrar? Então quebra! Quebra! Suavemente, suavemente. Joga o corpo pra trás que eu jogo o corpo pra frente. Suavemente, vai, suavemente. Joga o corpo pra trás que eu jogo o corpo pra frente. Essa é mais uma dos Levadinho. Moleque bravo, moleque envolvente. Na hora do prazer, te mostro que a jeta é quente. Com talento e com carinho, e com muita envolvência. Pra toda solteira do vale, vem. Vem suavemente. Que isso? Olha só, DJ. Desse jeito gostosinho. Vamos representar! Essa vai ser especial pro DJ, tá ligado? Seu DJ? Suavemente, suavemente. Joga o corpo pra trás que eu jogo o corpo pra frente. Vai, suavemente, suavemente. Joga o corpo pra trás que eu jogo o corpo pra frente. Essa é mais uma dos Levadinho. Moleque bravo, moleque envolvente. Na hora do prazer, te mostro que quebra. Com talento e com carinho, e com muita envolvência aqui nessa câmera aqui, bem gostosinho. Vem suavemente. Ê, Paulo! Valeu, obrigadão aí pela moral. Maior prazer mesmo do MC Ney e o Levadinho estar aqui no seu programa. Agradecer muito aí a sua oportunidade. Muito obrigado, meu parceiro. Obrigado a vocês, obrigado a vocês. Obrigado por tanto talento, obrigado pela simplicidade. Obrigado por estar aqui presente no nosso programa Funk Mania. Mandar um forte abraço aí também pro nosso parceiro também. MC Lança aí, tá junto com o Levadinho sempre. Beleza, beleza, show de bola. Vamos mandar um alô pra galera lá onde vocês moram, na comunidade. Vamos sim, mandar um alô aí pra rapaziada lá da minha comunidade lá. Também tem uns MCs bons também, entendeu? Forte abraço pra vocês aí, com certeza deve estar assistindo o Funk Mania sempre. E é isso aí, vamos que vamos. Vamos que vamos no agito, beleza? Brigadaço, brigadaço. Tamo junto e misturado, solta o som, DJ, que agora quem vai dançar é o apresentador, maluco. É, quem disse que eu não danço funk? Vou dançar agora, pra você ver aí agora, ó. Ó, ó o véio dançando. Quem disse que eu não danço funk? DJ Lobão, junto e misturado aqui na TV local do nosso programa Funk Mania. Beleza, galera, beleza. Olha só, DJ, dá uma baixadinha aí. Deixa eu só te falar uma parada. Você sabe que a gente tem que faturar, né, cara? Se a gente não faturar, o bagulho fica doido. O cara já tá ali de olho. O programa tem que se sustentar. Nós temos que arrumar uma grana. Agora, rodando os nossos comerciais, galera. Roda aí, roda aí.